A Associação dos Engenheiros e Arquitetos de Caçador, a ADEAC, com apoio do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia de Santa Catarina, o CREA, realizou nos dias 27 e 28 de julho um evento com o tema Acessibilidade, a atuação da engenharia juntamente com a sociedade, um novo olhar sobre as edificações e seus usuários. O encontro reuniu profissionais da engenharia, arquitetura e comunidade em geral, em duas noites de muito conhecimento. Um dos palestrantes foi Daniel Faganello, engenheiro civil, especialista em segurança do trabalho, que ressaltou a relevância do tema em debate. A importância do evento é fundamental para levar a conscientização do profissional da engenharia e da arquitetura da necessidade da inclusão da pessoa com deficiência e, para promover essa inclusão, a gente garantir a acessibilidade arquitetônica, que é um serviço essencialmente técnico que precisa de um acompanhamento de um responsável técnico que tenha o conhecimento necessário para poder fazer essa adequação. E também levar a mensagem de que não basta apenas a gente trabalhar pela acessibilidade arquitetônica, mas sim a gente trabalhar pela efetiva inclusão da pessoa com deficiência, podendo garantir espaços com autonomia, com conforto, com segurança, e que essas pessoas consigam conviver em sociedade, viver em sociedade, participar da sociedade de maneira ativa e segura. A arquiteta e urbanista Aline Save resumiu a principal mensagem que procurou passar na sua palestra. O foco principal da minha fala é muito mais a sensibilização, a tornar esse profissional, arquiteto, engenheiro, enfim, a pessoa ligada à área da acessibilidade, especialmente a acessibilidade espacial, sensibilizá-la para o tema, portanto, torná-la empática às situações que a pessoa com deficiência passa no seu dia a dia. Aline, que é cadeirante, afirma que, embora a acessibilidade tenha melhorado nos últimos anos, ainda há muito o que evoluir. Há 10 anos atrás, a gente estava ainda iniciando uma série de ações e de iniciativas em edifícios públicos, procurando modificá-los. Hoje a gente já sabe que, claro, há ainda uma série de fatores a serem melhorados, mas a gente já avançou muito, a gente já consegue circular em algumas cidades com relativa facilidade, mas é sempre importante dizer que mesmo com esse avanço todo, a gente ainda tem um longo caminho pela frente em prol da inclusão de todas as pessoas, né? Não somente uma pessoa cadeirante como eu ou uma pessoa cega. E falar em acessibilidade não é só falar em pessoas com deficiência, como lembra Daniel Faganello. A pessoa idosa é uma parcela significativa da população e a pessoa idosa atual, ela é extremamente ativa. E sendo ativa, nós precisamos garantir a minimizar o número de quedas. E como a gente pode fazer isso? Além de projetos sustentáveis, a gente também precisa garantir que os espaços coletivos eles sejam acessíveis e adequados para que garanta uma circulação segura dessa pessoa em idade avançada. Além do patrocínio do CREA, o evento contou com o apoio da Associação Empresarial de Caçador, a SIC, Uniarp, através dos cursos de Engenharia e Arquitetura, e da Prefeitura, através do IPUC, Instituto de Planejamento Urbano. O presidente da ADEAC, engenheiro Eliaquim Bueno, afirma que o evento superou as expectativas. Acredito que isso foi um marco no nosso município e certamente, a partir dessa data, teremos um novo olhar da parte técnica e da parte de sensibilização sobre as pessoas que utilizam nossas vias, nossas edificações, como comerciais, residenciais e industrial. Então, acho que isso é a principal função da nossa associação, da ADEAC, então, aproximar as pessoas, aproximar a universidade, a prefeitura e a sociedade como geral.